para que aconteça. Então, o que eu quero pedir hoje ao governador, só vou pedir isso hoje, para no meu lugar, porque a gente tem que ir para o Açaré, hoje eu só queria a estrada. E já quero agradecer, porque tanto o Fernando Santana como o governador já colocaram R$1 milhão para a gente pavimentar o lado de lá da lagoa, onde vocês vão fazer as caminhadas. As meninas do Jardim, a gente, e o secretário de planejamento também já botou na conta R$400 mil de limite. Então, quem tem time aqui é nós. Mas tem mais coisa. O Guilherme Landim aqui, quem não tem essa escuridão? Então, o Guilherme Landim também colocou para nós uma ambulância no valor de R$100 mil. Esse bacana de novo colocou duas ambulâncias no valor de R$200. Esse outro aqui. Esse aqui colocou mais R$600 mil para o vaqueiro poder correr no parque de vaquejada novamente. Vamos reorganizar o parque. Agora esse aqui é sem limite. Esse aqui já mandou ônibus para os estudantes. Aquele ônibus branco que carrega na saúde foi uma emenda de R$150 mil. Já mandou o calçamento da Chapada do Zumbi, quem vai para o Solomar, está concluindo. O calçamento do bairro Cruzeiro todinho. Já mandou, já botou mais R$400 mil essa semana para investimento para reformar o posto de saúde. Pessoal, estou falando ligeiro, já estou ficando rouco. O Idilvan está bem aqui, ó. Botou R$200 mil para os filhos de vocês. O que é que nós falamos com o Idilvan? Já aumentou mais. Tem calma. Botou R$200 para a tablet. E mais, R$200 para saúde, R$200 para saúde de novo, então, todos esses, ó Samuel, Samuel, seja bem-vindo. Pessoal, eu só quero dizer que a Altaneira está em boas mãos, porque ela está na mão de vocês. Doutor Ícaro, ó o pequenininho, prefeito da Nova Olinda. Juntos nós já conseguimos também a repavimentação. O governador vai já dar essa notícia do que ele vai fazer com a CE que liga a Altaneira à Nova Olinda, para que vocês usam mais. Daqui a pouco ele diz mais coisas. Então, para mim não atrapalhar e sem esquecer de ninguém, muito obrigado a meus vereadores, todos os meus vereadores, Jean, Rafael, Silvânio, Denison, Júnior, eita que é vereador, é quase igual deputado. A Silvânia, então. Todos vereadores, primeira dama, vem cá, o povo ver quem não te conhece ainda. Senhor Lapão. Esquecendo a primeira dama aí, pessoal, essa mulher da minha vida. E sabe que eu fazer uma homenagem a ela, mas não, nem precisa muita coisa para ser feliz perto de uma mulher dessa. Eu só quero agradecer a presença de todos, sejam todos muito bem-vindos. Cadê nosso vice-prefeito? Está por aqui, o Devaldo? Cadê? Devaldo? Rapaz, deixaram o vice-prefeito aí embaixo. Devaldo, não tem... Vem cá! Pessoal, então aqui pode até não estar todos vocês em pé aqui nesse palco. Mas nós que estamos aqui, representamos todos vocês que estão aí. E o trabalho que a gente faz no dia a dia, seja do vereador, do prefeito, do deputado estadual, do federal, dos secretários estaduais de planejamento, de fazenda, todos os que estão envolvidos, o Camilo Santana, a primeira dama com o programa belíssimo do Mais Infância, todo esse povo aqui está aqui para trabalhar com vocês, para entregar a vocês o que a gente constrói com árdua luta no dia a dia, com votação até meia-noite, e briga daqui, e briga de lá, para melhorar a vida de todos. Então, que Deus abençoe a todos vocês, todos que estão aqui, sejam muito bem-vindos à nossa cidade, Camilo. Nessa praça, você prometeu um SEI e cumpriu. Temos um SEI para a educação também, a administração. Assinamos essa semana. Então, o que o governador Camilo me prometeu, até hoje não faltou nada, foi cumprido tudo. E dessa forma eu não posso abandonar um homem desse nunca. E peço a vocês, não abandonem também não. Estamos juntos, vamos a todos. E vamos ouvir agora o deputado estadual Niso Costa.
Boa noite. Para mim é uma alegria estar aqui hoje com todas essas autoridades aqui presentes. Queria saudar o governador Camilo Santana, o governador do Fogo Cearense. O Niso, quem conhece o Niso sabe que o Niso tem vínculo forte com o Estado, que eu sou topiqueiro. E vim agora, prefeito Dalmar, de Assaré para Altaneira, uma estrada belíssima, governador. Muito boa, muito boa. E bom porque facilita cada vez mais toda essa região que o prefeito acabou de explicar. De Assaré para aqui, para Altaneira, para Nova Olinda, para Cariri, as três principais cidades, estrada de Juazeiro e Barbalha, diminui. E o senhor tem inaugurado estrada quase toda semana são novas estradas. Tem aí outras estradas, essa daqui foi uma estrada nova, mas tem mais de 2 mil quilômetros de estrada que estão sendo quase concluídos naquele programa que o senhor lançou aí ainda esse ano. Tem o Sinalize em todas as 184 cidades. Enfim, o povo cearense já está preocupado com o futuro do nosso estado. Digo isso, governador, porque cada um de nós estamos, eu estou deputado, o senhor está governador, aqui os colegas deputado estadual, Fernando Santana, Guilherme Landim, deputado federal Mauro Filho, Idilvan, está aqui os prefeitos, aqui no nome do prefeito Dalmar, Guimarães que está aqui, essa grande figura. Enfim, nós estamos aqui de parabéns, todos nós, todo o povo cearense. Mas eu falei preocupado porque o que o senhor tem feito pelo esse estado é de dar orgulho a nós cearenses. Digo isso porque estou lá na Assembleia Legislativa e tenho dado minha contribuição nas mensagens que o senhor manda. E eu tenho muito orgulho, governador, que estou completando 3 anos de mandato. Até hoje não senti vergonha de votar em nenhuma mensagem do senhor. Porque todas as mensagens são mensagens que vai está trazendo benefícios em todas as áreas, principalmente na pandemia, que o senhor teve coragem de botar ordem e todo o povo cearense, alguns que naquele momento achou ruim, hoje está batendo palma para o senhor, porque sabe, foi para salvar a vida. Eu quero dizer para o senhor, para todos que estão aqui, para o povo de Altaneira, que essa estrada aqui vai estar desenvolvendo cada vez mais esse município. E eu sou ali vizinho ali de Assaré, estou ali acompanhado de minha irmã, que é a vice-prefeita, de bordo, nós vamos já para lá. Enfim, esses dois municípios e todos os outros municípios do estado do Ceará estão de parabéns. Boa noite a todos. Vamos ouvir agora o deputado estadual Guilherme Landim. Boa noite a todos. Quero abraçar aqui de forma muito especial o nosso governador Camilo Santana, saudar aqui cada um dos irmãos e irmãs de Altaneira, em nome do prefeito Dário Mar, dos ex-prefeitos Débora Humberto e Dorival, abraçar todos vocês, a cada um dos deputados que estão aqui, meu amigo Fernando Santana, deputado Niso Costa, deputado Edilvan Guimarães, deputado Mauro Filho. Governador, hoje é um dia muito especial para as cidades de Altaneira e de Assaré, pelo seu grande trabalho e poder de investimento nesse estado. Eu queria ser muito rápido aqui, governador, mas contar para o senhor e para o povo de Altaneira uma história rápida que eu, há 2 semanas atrás, estive junto com Giovanni Sampaio, seu amigo, que é meu primo também, vice-prefeito de Juazeiro, com um primo dele e da minha mãe, que é deputado estadual lá no Tocantins, e mais outros primos. E eles tiveram a oportunidade de rodar o Cariri e ver a quantidade de obras e investimentos que tem do seu governo aqui no Cariri, no estado do Ceará. E eles saíram daqui impressionados, dizendo-se eles com vergonha, quando comparava o estado deles lá com o nosso. Que aqui a gente podia se orgulhar porque tinha um governador trabalhador e que sabia fazer direito aquilo que o povo lhe colocou lá para fazer. Então aqui hoje só me cabe, governador, dizendo o orgulho que tenho de fazer parte do seu grupo,
de estar lá na Assembleia e ajudando nos projetos importantes para o Estado do Ceará e lhe parabenizar. Dizer que estamos juntos, que continue esse grande trabalho, porque só quem ganha com isso é o povo do Estado do Ceará. Então, parabéns a vocês, que Deus abençoe a todos, que abençoe o nosso governador, para que a gente possa fazer muito mais pelo Ceará. Um grande abraço a todos vocês. Nós vamos ouvir agora o vice-presidente da Assembleia Legislativa, deputado Fernando Santana. Muito boa noite às irmãs e aos irmãos aqui de Altaneira. A nossa palavra é de gratidão, sempre aqui pelo carinho, respeito, receptividade de vocês. Mas eu queria hoje fazer um agradecimento especial a ele que vem aqui, tem feito, faz e ainda vai fazer muito por Altaneira, que é o governador Camilo Santana. Governador Camilo, nós queremos lhe agradecer do fundo do coração, porque Altaneira tem melhorado e muito a vida do povo dessa terra, pela parceria que o senhor tem com esse grande prefeito, em todos os sentidos, prefeito Carimar. Homem do povo, um homem que gosta do povo, que escuta o povo, está no meio do povo, não se esconde dos problemas, sabe que não pode resolver tudo, mas luta para ajudar incansavelmente a melhorar a vida do povo. Ao lado dele tem um grande homem também, que é o nosso vice-prefeito Devaldo. Cadê ele? O homem é grande, aqui. São dois gigantes que gostam muito do povo de Altaneira e essa gestão do Dario Mar. Essa segunda gestão do Dario Mar ainda está sendo melhor do que a primeira. E até o final da gestão do Dario Mar, Altaneira será uma cidade muito melhor de se viver, de se morar nessa terra tão querida. Mas a luta grande desse prefeito, desse vice-prefeito e da equipe deles, que tem toda uma equipe de secretários, servidores públicos, tudo isso, eu agradeço a Deus a parceria que tem com este governador do estado do Ceará, que ama o Cariri, que ama essa terra de Altaneira. Saudade, governador, aqui, presidente da Câmara, Denis Soares, saudar aqui os vereadores, a Rafaela, a Silvana, minha amiga Silvana, o Nonato, o Júnior da Saúde, o Júnior Paulino, saudar, eu tenho mais, vereador? Saudar o Jean, tudo bom? Nonato, já falei, saudar os vereadores e agradecer aqui a parceria que tem feito com o nosso prefeito lá na Câmara Municipal para ajudar o povo de Altaneira. Saudar os deputados, meus colegas e amigos, deputado Nísio Costa, meu colega deputado estadual, meu colega deputado Guilherme Landim, grande parceiro. Saudar os deputados federais que têm trabalhado aqui por Altaneira, deputado Edilvan Alencar, deputado Guimarães, deputado Mauro Filho, três deputados federais que têm alocado recursos aqui para Altaneira. E a nossa fala aqui, saudando todos, saudando os prefeitos aqui das cidades vizinhas, Nova Olinda, Farias Brito, saudando aqui o querido prefeito de Assaré, o ex-prefeito de Assaré, Samuel, que está aqui conosco, saudando ele, saudando todas as lideranças políticas aqui da região, deixar para o governador anunciar as coisas boas aqui para Altaneira, mas deixar aqui só um testemunho. Eu sei da luta deste homem que vou citar agora para que essa estrada fosse feita. Nosso prefeito, hoje na Saré, nosso prefeito, embora ainda não era prefeito, mas o Dario Mar já era prefeito naquela época, e nós andávamos atrás do nosso governador. Aonde o governador estava, nós estávamos lá com o Dario Mar, pedindo essa estrada que ligava também na Saré. Eu não posso deixar de dar esse testemunho e dizer também do compromisso do governador Camilo. Quando ele foi assinar a ordem de serviço da construção da estrada, ele fez a assinatura lá em Assaré. E naquele dia ele olhou para Dario Mar e disse: estou assinando a ordem de serviço da estrada que liga Assaré à Altaneira, hoje aqui em Assaré. Mas me comprometo, Dario Mar, de ir lá no município de Altaneira inaugurar essa estrada que beneficia o povo de Altaneira. E hoje está aqui o governador Camilo Santana, que vem abraçar vocês. Outra importante obra que o governador Camilo já autorizou aqui para o município de Altaneira é a estrada que liga Altaneira a Nova Olinda. Fazer todo um recapeamento e deixar essa estrada nova para melhorar a qualidade do tráfego daqui para lá. E outra que o governador autorizou, que eu sei do sonho do povo de Altaneira, que é urbanizar essa lagoa e dar qualidade de vida ao povo aqui dessa terra.
Eu mesmo pequenininho fiz parte dessa história lá com o nosso governador e nosso prefeito Dario Omar, solicitando ao governador essa urbanização. Já já, com fé em Deus, com o compromisso do governador, vamos vencer a burocracia e começar essa obra e beneficiar esse povo que merece o nosso trabalho. Para encerrar, eu não posso deixar de saudar ela. Ao lado de um grande homem tem uma grande mulher, que é a nossa primeira dama, que trabalha incansavelmente aqui ao lado do seu prefeito. Minhas irmãs e meus irmãos de Altaneira, para encerrar, reafirmar os nossos compromissos de ao lado do governador Camilo, ao lado do prefeito Dario Omar, do vice-prefeito Trevaldo, trabalhar muito por essa terra e ajudar muito a melhorar a qualidade de vida de vocês. Um forte abraço, um beijo de coração. Muito obrigado. Nós vamos ouvir agora o deputado federal Mauro Filho. Boa noite, pessoal. Olha, que alegria poder estar mais uma vez aqui no município de Altaneira. Mas hoje eu tenho que começar minhas palavras fazendo aqui uma reflexão com vocês, porque os estados brasileiros todos passam ainda com muita dificuldade, não pagam seus servidores em dia, não tem dinheiro para investimento, mas aqui no Ceará é diferente. Aqui no Ceará há todo um compromisso com a educação cearense, há todo um compromisso com a infraestrutura de estradas, de portos, enfim. Aqui há toda uma expansão do atendimento de saúde, que é muito importante para a população cearense. Portanto, minha primeira palavra é para abraçar o responsável pelo grande volume de investimento que o estado do Ceará faz hoje. O Ceará pode investir por ano mais de 3 bilhões de reais. É o estado que mais investe no país. Eu estou falando dele, que é o nosso líder, que o povo cearense aprendeu a admirar, aprendeu a ser seu grande companheiro leal. Eu estou falando do grande governador do estado do Ceará, Camilo Santana, que vem hoje aqui em Altaneira, não somente para inaugurar a estrada Altaneira-Assaré, aliás, ao lado aqui dele, que hoje é o responsável pela condução dos destinos do município de Altaneira. Ele, como prefeito responsável por estar aqui dirigindo todos vocês, me permito abraçar de coração esse grande prefeito, que é o prefeito Dario Omar, que é quem está conosco e que eu aprendi a admirar. Abraçar meus colegas deputados federais que aqui estão conosco, o deputado federal Zé Nobre Guimarães, que tem dado uma contribuição importante para o nosso estado e para o nosso país. O deputado federal Edilvan Alencar, que conhece também quase todos os municípios do estado do Ceará, tem sido um grande parceiro lá na bancada federal, lá em Brasília. Os deputados estaduais que já nos antecederam. Primeiro, o deputado Nilson, que conhece também aqui a região, conhece as estradas, e ele mesmo deu o seu testemunho sobre a qualidade das nossas obras. O deputado Guilherme Landim, que também aqui no Cariri é importante a ajuda, o companheirismo que ele tem dado a todos nós lá na Assembleia Legislativa do estado do Ceará. Mas abraçar ele, hoje, como vice-presidente da Assembleia, deputado estadual, que adora esse município, eu preciso abraçar o companheiro Fernando Santana, que aqui está conosco, enfim, para trabalhar. Abraçar os vereadores, secretários municipais, a primeira-dama lá, que me acolheu há uns 15 dias atrás aqui no município. Muito obrigado a vocês. Mas hoje, gente, o governador vem não somente para inaugurar essa estrada Altaneira-Assaré, não somente para falar, e ele vai dar os detalhes, da recuperação que liga essa cidade a Nova Olinda, mas ele vai falar de muitas outras coisas, como já adiantou aqui o deputado Fernando Santana, porque tem muitas ações que o estado vem fazendo. Recentemente, o governador licitou 300 novas areninhas para o estado do Ceará, e Altaneira vai ser beneficiada com mais areninha. O governador acaba de licitar
licitar 250 novas brinquedopraças, que era um programa extensível no Mais Infância, que hoje capitaneada pela professora Amélia Santana. Essas brinquedopraças, onde o governo olha para a criança, sobretudo aquela de 0 a 5 anos e 11 meses, pois Altaneira também vai receber mais uma brinquedopraça aqui para realizar. As obras de maior vulto também já foram colocadas. O prefeito já falou na urbanização da Lagoa, já tem dinheiro consignado que o governador já autorizou. Tem também uma obra que eu reputo extremamente importante, que é a questão do Parque do Vaqueiro, que tanto ele falou. Nós vamos recuperar todinho lá, o governador já autorizou, e será uma obra extensamente realizada. E aí tem várias outras que depois, com certeza, o governador vai alencar uma a uma. A mim, coube a tarefa nesses últimos 14 anos, ajudar o governador Cid e o governador Camilo Santana, como secretário de Estado da Fazenda e agora como secretário de Planejamento, me licenciando da Câmara e vindo colaborar, contribuir com esse extraordinário governador, que é o governador Camilo Santana. Pois bem, essa transformação do Estado permite o governador ser reconhecido no Brasil como o melhor governador de todos os 27 estados brasileiros. Enfim, gente, vou terminar aqui, já estão me dando sinal aqui que eu estou falando de obra demais, mas tem mais uma, a última, que eu vou pedir ao governador para examinar. Quando da nova operação de crédito de estradas que a gente está conduzindo junto aos organismos internacionais, eu mandei, governador, numa estrada que liga Farias Brito a Altaneira, que é uma estrada que eu estava conversando com o prefeito Pedro, analisar essa possibilidade, porque realmente o fluxo é muito grande e talvez possa ser, é um trecho de mais ou menos 18 quilômetros. Fica aqui o registro para Altaneira crescer ainda mais, se desenvolver. Obrigado, prefeito, Vitor, Beda, Libório, enfim, todos que vieram participar deste evento. Um abraço, parabéns, Ademar, parabéns, Altaneira. Nós vamos ouvir agora o deputado federal Edilvan Alencar. Muito boa noite ao povo da Altaneira, da Nova Olinda, da Salete Palestrina. É uma alegria estar aqui novamente com vocês. Inicialmente, queria saudar o Camilo. Camilo foi um governador que eu tive a honra de trabalhar com ele 3 anos como secretário. E eu gostava muito desse cidadão, porque nunca deu não para a educação enquanto secretário. Mas nessa pandemia eu passei a gostar muito mais dele, porque ele se agigantou, ele ficou mais alto que era. Sem apoio do governo federal, Camilo foi o governador que salvou vidas no estado do Ceará. Ele ficou muito grande. Foi um insensato que conduziu o Ceará a uma situação melhor. Então, toda a minha gratidão e minha apreço pelo Camilo. É uma honra fazer parte do seu grupo político. Queria saudar o Dário Marcos, recebeu aqui na Santa Teresa. Vim estar aqui com sua equipe, seus vereadores. Aqui está o prefeito de Nova Olinda aí, o Aureliano Vereador, o Assalé, o Carlos Brito. Uma comitiva boa de deputados, né? Está aqui Maurinho, está aqui Guimarães, está aqui o Luiz Costa, Guilherme, meu filho Fernando. Senhores e senhoras, professores aqui presentes, eu já vi o diretor escolar, eu sei que a autoria tem uma questão precatória, sei tudo direitinho, então tem que contar comigo sim para discutir essa questão em Altaneira, entrar em diálogo com o município, pode saber disso, e fala rápido, também está inaugurando estrada, inaugurando hospital, inaugurando todo tipo de obra. É um cidadão que vai ficar marcado na história do povo cearense, no Caribe Oeste, essa região sem filho, já que eu sou aqui da Nova Olinda. E eu quero só ensinar o seguinte: ele faz estrada daqui para Salé, daqui para Cansar, daqui para Rio Grito, mas a maior estrada que ele faz é na educação. Ele patrocina os futuros de 11 crianças desse estado. Então, Camilo, obrigado por você falar para a educação, por falar para o desenvolver o estado do Ceará e por tal também. Podem contar comigo. Aqui eu faço parte da sua posição,
Mas o que for para ajudar o município, eu estou junto, estou para ajudar. A mesma coisa que eu tenho em Nova Olinda, tem em Santana. Um grande abraço a cada um de vocês. Boa noite. Vamos ouvir agora o deputado federal Zé Guimarães. Boa noite. Veja, eu tenho a impressão, governador Camilo Santana, que o Dário Omar deve estar muito feliz essa noite. Porque quando ele foi eleito prefeito pela primeira vez, ele disse para mim, para o senhor, quando a gente estava voltando de Assaré para cá, na reeleição do Samuel, se ele fizesse uma coisa, ele já daria, estaria satisfeito como prefeito. E pedia ao governador a urbanização desta lagoa, desde o primeiro momento que ele foi eleito prefeito da cidade de Altamira. Portanto, Dayoma, a minha primeira palavra é para dizer ao povo de Altaneira, se tem alguém que lutou, se dedicou, reclamou, pressionou, xingou por essa urbanização da lagoa, por esse bacana prefeito da cidade de Altaneira. E num momento como esse, nós que somos deputados federais, eu, o Mauro e o Juvan, os deputados estaduais que estão aqui, é momento sim do governador prestar conta desses 8 anos de governo. Eu estou para ver. Eu já vivi vários governos aqui no Ceará. Já participei de vários governos. Todo mundo sabe que eu sou um apaixonado pelo Lula e pela Dilma. Eu estou para ver um governador que tenha se dedicado mais ao Cariri do que o governador Camilo Santana. Aliás, eu conversava com o Fernando Santana este dia, claro que ele poderá deixar o governo em breve para outras missões, mas dificilmente vai ter um governador ou uma governadora que olhe com tanto carinho para essa região do estado que é o Cariri. Portanto, tudo que fizermos no Cariri pelo governador Camilo Santana ainda é pouco, pelo carinho, pela dedicação, porque ele tem desenvolvido políticas públicas, Edilvan, na educação, na saúde, nas estradas, onde a gente anda. O Lula teve no Ceará e numa conversa com ele, o Lula disse: governador Camilo Santana, você é o melhor governador que nós temos pelas políticas que você desenvolve aqui no Ceará. E é mesmo. Nós não temos como reclamar do governador Camilo Santana, porque além da Leomar, o que ele faz como governador, ele é uma figura humana inigualável. O ser humano, poucos na vida pública, tem o coração que ele tem. Eu quero dizer isso, governador Camilo Santana. Vez ou outra, você, quando a gente se fala, você fala assim, ontem ligou para mim: Guimarães, você me abandonou, nunca mais ligou. Não tem como abandonar este ser humano, que além de ser governador, é um homem, um ser humano, que marca a história do Ceará como o melhor governador que nós tivemos nesses anos fora. Da minha parte, Dário Omar, vereadores e vereadoras, é continuar trabalhando. O Brasil está numa crise, mas aqui nós estamos trabalhando muito. E esse bacana aqui tem apoio e nós vamos continuar. Todo mundo sabe o que nós já fizemos por Altaneira. Eu mesmo, nos primeiros 4 anos dele, aloquei de emendas aqui mais de 3 milhões e 700 mil reais aqui na cidade de Altaneira. E assim, esse time todo, é esse time que está trabalhando pelo Cariri e pelo Ceará. Por isso, ó, não tem tempo ruim. Essa semana eu concluo, companheiro Camilo, companheiro Adão Mar. Lutamos muito, eu e o Ivan, contra a PEC dos precatórios. E vamos derrotar a PEC da reforma administrativa. Sabe por quê? O Brasil não merece isso que está aí, e eu estou confiante que nós vamos reconstruir esse Brasil e vamos retomar o processo de desenvolvimento. Por isso, meus queridos amigos e companheiros e companheiras de Altaneira, um abraço carinhoso em meu nome, deputado Zé Guimarães, a este grande ser humano, Dário Mar, que tanto tem feito. É duro, muitas vezes é até duro demais, mas ele vai marcar a história de Altaneira como sendo um dos melhores prefeitos desta cidade e merece todo o nosso apoio. Viva o Brasil! Viva o Brasil!
frente, vem pra cá. Vamos fazer uma filmagem agora que a gente vai ficar no time top. Chega aí todo mundo. Vem pra cá todo mundo, encosta aqui. Encosta aí, solta a música, DJ. Solta a petita. Eu quero que vocês levantem a mão. Levantem a mão e já é pra mim. Mais experiente, eu já sei a avançar com a gente. Quem tá feliz aí, faz barulho! Vem com essa alegria que nós vamos ver aqui. O governador do povo cearense, Camilo Santana! Boa noite! Boa noite! Boa noite! A minha primeira saudação, eu queria pedir uma salva de palmas para vocês que se encontram aqui nessa noite. Eu sempre digo que é a razão da nossa vinda aqui hoje. A minha segunda palavra é uma palavra de agradecimento. Eu quero aqui do fundo do coração agradecer a vocês a confiança. Vocês me deram a oportunidade de ser governador por duas vezes. E olhem que da última vez eu fui o governador mais bem votado do país, porque vocês confiaram em mim essa responsabilidade. Portanto, a minha gratidão eterna, e a única forma que eu tenho de retribuir é trabalhando e ajudando a melhorar a vida do povo de Altaneira, do povo do Cariri e do povo do Ceará. Queria cumprimentar esse amigo, pense no prefeito lutador, trabalhador. Toda vida que ele vai lá no meu gabinete é cobrando e pedindo obras, não para ele, não ações para ele, mas pedindo para o seu povo, pedindo para o povo de Altaneira. Eu queria aqui pedir uma forte salva de palmas para o meu amigo Dailmar, grande prefeito dessa cidade. Quero reiterar o meu compromisso com a Altaneira, com esse povo maravilhoso. Daqui a pouco vou falar de várias ações importantes que nós temos aí em parceria com o município. Queria cumprimentar os deputados federais aqui presentes, o nosso gigante trabalhador, o deputado Zé Nobre Guimarães, esse homem incansável de trabalhar pelo Ceará. Nosso querido, aqui pertinho, aqui vizinho do trecho, nosso querido deputado da Educação, Edilvan Alencar, ele está lá em Brasília defendendo os interesses daquilo que é mais importante. Gente, se eu pegar o livro de história, preste atenção, nenhum país, nenhum estado, nenhum lugar do mundo cresceu, se desenvolveu com justiça social sem ter investido na educação. A educação liberta as pessoas. A educação dá oportunidades iguais. Nós não podemos ainda aceitar esse apartheid do filho do rico ter direito de ir para uma boa escola e o filho do pobre ter que ficar na escola ruim. Nós estamos mudando aqui no Ceará. E isso é compromisso político de uma nova geração que faz parte desse Estado. E eu quero aqui, Dailmar, pedir aqui uma grande salva de palmas para aqueles que fazem a educação de Altaneira. Altaneira tem hoje todas as suas escolas nota 10 no município. Porque no passado, gente, as pessoas não queriam investir em educação porque o resultado da educação ela não acontece imediato. Era um processo que só acontece em médio e longo prazo. Portanto, investir na educação é olhar para o futuro, é olhar para nossas crianças, para os nossos jovens. E é isso que nós estamos fazendo todos juntos no Ceará. Portanto, Edivaldo, parabéns pelo seu trabalho e mais uma vez parabéns por todos que fazem a educação do Ceará e do Altaneira. Quero cumprimentar esse jovem, ele adora que eu chame ele de jovem. Tem um filho de cabelo branco. Mauro Filho, além de ser hoje o deputado federal, que é um dos homens que mais entende na área da economia desse país, ele tem me ajudado muito no governo. Ele é o meu secretário de planejamento, aquele que planeja. Porque tudo que ele vai fazer, se não tiver planejamento, as coisas não acontecem. A gente não pode fazer as coisas no escuro. Não basta apenas ter só a boa vontade. Às vezes, para fazer tudo que nós estamos fazendo, precisa ter planejamento, precisa ter ação, precisa ter dinheiro. Porque para fazer uma estrada dessa, precisa ter dinheiro.
para poder aumentar o programa Mais Infância, e hoje 150 mil mãezinhas recebem uma ajuda do governo do estado todo mês que tem crianças de 0 a 6 anos, porque eu e a primeira-dama não aceitamos mais, porque a fase da infância é a fase mais importante da vida das pessoas. Se uma criança dessa não se alimenta bem nessa fase, se ela não é acompanhada, se ela não é estimulada, a gente pode comprometer o futuro dessa criança. Portanto, Ayomar, é por isso que eu estou autorizando e aqui a Altadeira vai ter um centro de educação infantil, o que há de melhor, não tem nenhuma creche particular, pode procurar no Brasil inteiro, que será melhor do que essa daqui na Altadeira. Portanto, eu quero aqui, Mauro, lhe agradecer o seu trabalho, a sua dedicação pelo cearense. Queria cumprimentar esse jovem vice-presidente da Assembleia Legislativa, cariniense, deputado Fernando Santana, que vive cobrando as costas da Altadeira e pela região. Queria cumprimentar outro talentoso jovem do Cariri, nosso querido amigo Guilherme Landim, que foi ex-prefeito de Rio Santos, um dos grandes prefeitos desse país e do Ceará. Obrigado, Guilherme, obrigado, Fernando. E aqui complementando o Niso, que é nosso deputado estadual também, representante do setor de transporte lá na Assembleia. Eu estou falando dos deputados, gente, desculpa eu falar demais aqui hoje. Libório já está olhando ali porque está preocupado lá com a Saré. Porque daqui eu vou lá. Bom, mas porque tudo que o governador vai fazer, os programas que eu vou implementar, muitas vezes eu tenho que mandar uma lei para a Assembleia. E a Assembleia tem que aprovar essa lei, autorizando o governador a fazer. Nós estamos atravessando aí uma das piores crises sanitárias da humanidade, da história, que é a pandemia. Gente, mais de 600 mil pessoas morreram nesse país. Todo mundo aqui, eu garanto, todo mundo aqui conhece alguém, ou um parente, ou um amigo, ou um conhecido que morreu nessa pandemia. Eu sei que uma minoria me criticou nessa pandemia, me criticou pelas minhas ações, mas eu sempre fui firme para dizer que a minha prioridade era salvar a vida dos meus irmãos e dos meus irmãos. E disso eu não abro mão, porque a vida não tem preço. As velhas coisas podem recuperar, mas a vida não. Mas eu nunca deixei e esqueci as pessoas que mais precisaram dessa pandemia. Eu implantei, comprei hospital, ampliei o leito de UTI. Nós só temos 3 cidades do interior que tinham leito de UTI. Hoje, 26 cidades do interior têm hospital com leito de UTI. E esses leitos de UTI vão continuar. Todos os leitos de UTI vão continuar para atender a população nas necessidades da saúde. Comprei 4 hospitais, inclusive um hospital privado, que estava fechado lá em Fortaleza. Hoje é um grande hospital público do SUS para atender a população cearense. Mas também nunca deixei e nunca esqueci o apoio às pessoas. Dario Mar sabe que eu paguei conta de energia das pessoas, paguei conta de água, eu ampliei o cartão Mais Infância, criei o auxílio catador, eu dei auxílio financeiro para o pessoal de bares, restaurantes e eventos. Eu criei um Ceará Crédito, que quem quiser aqui tirar um crédito de até 5 mil reais para montar o seu negócio, hoje o Ceará dispõe desse recurso, sem burocracia, para as pessoas montar o seu pequeno negócio. Criei um Vale Gás, que aliás, e tudo isso precisa da aprovação da Assembleia, aliás, ninguém aguenta o preço do gás de butano desse país no Ceará. Ninguém aguenta. E sabe o que eu fiz? Sabendo disso, mandei uma lei para a Assembleia e agora o programa Vale Gás vai ser um programa permanente para ajudar as pessoas que mais precisam chamar. Já estamos licitando para entregar ainda esse ano. Eu quero entregar já mais uma remessa. Eu entreguei nessa pandemia 500 mil, meio milhão de botijões de gás à população mais carente do Ceará. Portanto, eu quero aqui agradecer ao deputado estaduais que sempre quer aprovar as mensagens de interesse do povo cearense lá na Assembleia. Bom, eu queria cumprimentar aqui o prefeito Libório de Assaré,
Queria cumprimentar o prefeito Farias Brito, Deda, cumprimentar o Ivo, o prefeito Nova Olinda. Todos eles, nós temos muitas parcerias importantes. Aqui, como é o nome? Chiquinho, que está falando preto como chibara. Eu não gosto de falar isso não, porque tem um presidente que fica dizendo que é culpa do governador. A culpa é do presidente da República, sim! Porque dolarizou! Vocês sabem o que é que fala, gente? Como é que engana? Como é que é enganar a população? Se toda semana a televisão mostra que o Petrobras aumentou o combustível, e dizer que isso é culpa do governador, a culpa é do governo, sabe para que eles fizeram? Eles dolarizaram o combustível! O dólar era 2,50, o dólar está quase 6. Por isso o combustível tem aumentado nesse país e ninguém aguenta, minha gente. Então é importante se ligar à verdade. Se tem uma coisa que eu não aceito, eu faço política com transparência. Reconheço quando eu erro, repito pela humildade, mas as pessoas têm que saber a verdade em relação a isso. Queria cumprimentar aqui a primeira dama, Eliana, pediu a salva de mais como todas as mulheres aqui presentes. Cumprimentar o Devaldo, vice-prefeito de Altaneira. Cumprimentar aqui os vereadores de Altaneira, o Deza. Cadê o Deza? O Deza foi uma das primeiras pessoas na minha vida política que eu conheci aqui em Altaneira. Conheci de você, hein? Deza, um abraço aqui, prazer em vê-lo aqui, o presidente da Câmara. Fico feliz. Fui na casa dele, lembra que na sua casa? Eu queria cumprimentar aqui o professor Nonato, cumprimentar nosso uma sala de palmas aqui para o professor Nonato, cumprimentar o Júlio do Povo, da Seca do Povo mesmo, né? Cumprimentar a Silvânia, cumprimentar o Paulo, Jânio. Cumprimentar a doutora Rafaela Gonçalves. Feliz pela voz de mulheres atarentada na Câmara, parabéns. Vou abraçar aqui o nosso vice-prefeito aqui também, do município. Cumprimentar também a nossa vice-prefeita Assaré, Lisa Costa aqui também, outra mulher na política. Cumprimentar aqui os vereadores de Nova Olinda, Aureliano de Vila Araújo, obrigado pela presença. O vice-prefeito de Sertão, João Paulo, meu amigo ex-prefeito de Assaré, Samuel. Cumprimentar aqui também o SAMU, a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros, a Guarda Municipal, os blogs aí, a imprensa aqui presente. Esse que eu já falei, só me cumprimento, viu, velho? Pô, eu tava reclamando que o Débora tava falando muito, mas ele tá falando que sou eu. Mas, gente, eu queria que viemos aqui entregar assim, eu me lembro dessa estrada. Eu andei nessa estrada ainda quando era calçal, lembra, Guimarães? Foi com Guimarães, a gente vinha para o evento em Assaré para encurtar, acho que nós estávamos aqui em Altaneira, não lembro. Era para pedir voto para o Dario Mar, e resolvemos ir por dentro. Mas teve uma estrada ruim, né, na época. E eu me comprometi como governador aqui, inclusive, tanto em Altaneira como em Assaré, que faria essa estrada. A estrada até demorou mais, porque pensa uma postura que tem que acelerar para terminar. Mas eu queria dizer que, da minha alegria, eu vou sair de casa agora, eu vou andar na estrada para ver se ela ficou boa, ficou bem sinalizada, porque a minha determinação, eu quero todas as estradas do Ceará em perfeito estado para que eu possa garantir segurança à população do Ceará e do país. Gente, olha aqui, nós fizemos de Crato a Nova Olinda Nova. Foi a primeira estrada em concreto que nós fizemos no Ceará, foi aquela, muito bem feita. Fizemos desvio ali de Nova Olinda, estou fazendo novo desvio de Farias Brito. Né? Vamos fazer, ainda não começamos, porque eu ganho mal lá, mas a gente já perdeu lá. E ele tem razão, o governador tem muita curva nessa estrada de Nova Olinda e Altaneira. Eu já determinei o pitinho na SOP. A gente fazer nova, deixar essa estrada nova e tentar tirar essas curvas perigosas daqui para Nova Olinda. Então eu vim aqui entregar essa estrada, anunciar essa rua, qual é o nome dessa rua? Joaquim Soares da Silva. É o pai do Deza.
Essa rua foi toda asfaltada, faz parte de um programa de parceria com o Estado, com o município, que é o Sinalize. Falta só sinalizar a rua, botar a lombada, botar as coisas direitinho, mas é uma ação importante, parceria. Nós vamos ter novas areninhas aqui em Altaneira, para o pessoal do esporte, para a juventude, vai ter brincada à praça, vai ter convênio de calçamento, vai ter aqui um parque que o Mauro Filho tanto luta e pediu os recursos, vai ter ambulância, mas tem uma coisa que eu quero aqui me comprometer, que na área uma tinha me pedido, rapaz, vou deixar para anunciar lá. Nós vamos fazer também, da mesma forma que eu fiz o contorno lá de Nova Olinda, da mesma forma que eu fiz, estou fazendo o contorno lá de Farias Brito, nós vamos fazer o contorno aqui também de Altaneira, para deixar mais seguro aqui a população e a cidade. E a segunda coisa que eu vi aqui, o Fernando já falou, o Paulo já falou, mas pense no prefeito para perrear com essa obra. Parece que é uma coisa, rapaz, a urbanização da minha lagoa, a urbanização da minha lagoa, a urbanização da minha lagoa. Eu já quero aqui dizer que nós já garantimos que ele tem que caminhar aqui em toda a lagoa hoje, tem que caminhar aqui. Hoje não, porque está escuro lá, mas eu vi o projeto, está belíssimo, os recursos já estão garantidos. E o Dariomar em breve estará licitando essa obra. Eu quero vir aqui caminhar com vocês aqui para inaugurar a Ferrari da Federação. Mas, minha gente, é só agradecer o carinho, a confiança de vocês. Eu sou um homem que rezo todo dia eu rezo, para agradecer a Deus pelo dom da vida, pela família, que é a coisa mais importante da vida, é a família. Por isso eu queria aqui pedir uma salva de palmas para as famílias aqui de Altaneira, para que elas possam continuar firmes, unidas. E agradeço a Deus pela oportunidade, a generosidade de vocês, povo cearense, por ter me dado a oportunidade de governar o Ceará. Na próxima semana, eu vou ganhar mais um filho. O nome dele é José. Ele veio nessa pandemia, até brinco dizendo que foi culpa do lockdown. Ninguém podia sair de casa, mas eu e a minha mulher estamos muito felizes. Agradecendo a Deus que ele veio com saúde, ela já está aqui, eu faço questão. Vai nascer no Cairi, meu filho José. Vai nascer lá no Crato, no Cratinho de Açúcar, na minha terra, na minha cidade natal. Já está aqui no Cairi, aguardando o dia. Será qualquer, tá, qualquer hora pode nascer. Eu peço a Deus que ele venha com muita saúde e por isso eu agradeço todos os dias a Deus pela minha família e pelo carinho de cada um de vocês. Aqui é a Capela de São José, coincidentemente aqui São José, que começou a cidade aqui ao redor da lagoa. Portanto, uma salva de palmas para São José. E a padroeira também, uma salva de palmas para Santa Teresa, nossa padroeira. Aqui na Terra Verde. Com mais um beijo no coração e viva a Altaneira. Obrigado, gente. As palavras do governador do povo cearense, Camilo Santana. E agora vamos fazer o encerramento da placa. Vamos fazer o encerramento da placa, governador Jazati, prefeito também, os deputados, olha lá, vamos fazer a trocagem. Vai baixar. Mas vamos fazer uma trocagem regressiva. Eu começo e vocês continuam, hein? Atenção! Prepara a garganta e vamos contar comigo. Contando! 5! 4! 3! 2! 1! E inaugurou! Governo do Estado do Ceará, em cada nova se apresentou em uma vida que sempre fala, o Vídeo Escaiva, transportando a Saré. Altaneira, novembro de 2021, Camilo Santana, governador do estado do Ceará, Arizona, subiu a praça. Presidente agora, Dariomar, prefeito de Altaneira, José Alberto, secretário do estado da cidade, de Janeiro, Sobe,